Estes três homens foram presos ontem à noite após uma residência ser furtada no centro da cidade. A casa foi arrombada nos últimos dias de 2017 e durante a ação os suspeitos levaram esta moto e alguns objetos de valor. A família estava em viagem e só percebeu o ocorrido quando retornou à cidade ontem. Após o registro do boletim de ocorrência, a PM relembrou uma abordagem no último dia 31, por volta das 3 horas da manhã, quando os suspeitos foram vistos na mesma rua do furto e com a Honda Bis levada da casa. Durante o serviço, a guarnição relembrou de uma abordagem que teria sido feita pela minha guarnição dois dias atrás, do dia 30 para o dia 31. Aproximadamente 3 horas da manhã, na mesma rua do furto. Dois suspeitos, que seriam o Abrão e o Laílson, na motocicleta, que lembramos a placa, né? Um da guarnição lembrou a placa. E como eles são conhecidos, bastante conhecidos da polícia, os dois já têm passagem, né, por furto e roubo, conseguimos lembrar os nomes deles, né? E começamos a fazer buscas pela região onde eles moram, né? Onde eles residem, onde por volta das 8h40, por aí, em rondas ali no bairro Novos Campos, na rua Lucas do Rio Verde, ali na esquina da rua Colíder, a gente localizou uma motocicleta preta, Bis, né, que seria provável produto de furto. No dia da abordagem policial, o documento da Bis estava no guarda-volumes, que fica embaixo do banco. Os suspeitos apresentaram para os policiais e, como a situação da moto ainda estava legal, os dois acabaram liberados. Ontem, quando encontraram a moto na casa deste jovem, identificado como Abraão de Carvalho Pereira, que tem passagens por furto e roubo, a PM de imediato deu voz de prisão ao rapaz e saiu em busca dos outros envolvidos. Logramos êxito em encontrar o Abraão, que nos informou que o Laílson estaria na casa dele. E nos informou onde que era, e a gente foi lá para tentar recuperar os outros objetos, né? Não logramos eles, porém o Laílson estava lá. Também fomos na casa do... Posteriormente fomos na casa do Abrão, onde lá foi recuperado mais alguns itens lá do furto. Segundo o Abrão, foi vendido duas TVs aí, TVs, notebook e outros diversos itens que foram furtados lá no mesmo dia por ele. E aí estão aí agora os dois aí, conduzidos para Delpol e a moto recuperada. Segundo a polícia, o Abraão e o Laílson da Silva Souza, com passagens por furto e tráfico de drogas, são suspeitos de entrarem na residência. Já o Wellington Pedro da Silva Machado, que possui ficha criminal por roubo e tráfico de drogas, foi preso para averiguação. Esse terceiro elemento, o Wellington, ele estava junto com o Abrão na moto, né, na motocicleta, segundo as testemunhas lá. Trouxemos ele também. Todos foram encaminhados para a delegacia, onde as informações serão apuradas pela Polícia Judiciária Civil.